Gente, vocês conhecem que o Cartoon Cat é um dos seres mais perigosos criados por Trevor Henderson. E como eu também estou criando criaturas, eu também tenho um ser que é absurdamente perigoso, imbatível, muito forte e que nenhum monstro consegue encará-lo. Vocês, é claro, conhecem. Ele é Hal Redhex. Galera, uma coisa também é que eu mudei drasticamente o visual dele. É que eu achei que o visual dele antes estava meio. Tava, é verdade, mas estava meio fofinho demais, velho. Então eu decidi mudar. Agora ele está mais parecendo com a Indominus Rex. Mas vocês vão gostar. Neste vídeo eu vou mostrar quão perigoso o Hal Redhex é. Galera, então vamos falar primeiro dos poderes de Hal Redhex. Seu primeiro poder é mudança de forma. Que ele pode mudar de forma quando ele quiser, tipo, ele pode tomar a forma de qualquer coisa, tipo Pennywise. Teletransporte. Sim, ele pode se teletransportar em qualquer lugar. Não importa. Manipulação de sonho. Sim, ele pode entrar dentro do seu sonho para te torturar. É verdade, mas esse bicho é muito atacado. Regeneração. Velho, tipo, não adianta. Pode carbonizá-lo, pode esfaqueá-lo, pode decepá-lo, pode fazer a pele virar purê, pode arrancar seus órgãos, pode esmagar seu cérebro, pode fazer de tudo. Mas ele voltará ao normal. Ileso. Como se nada tivesse acontecido. E o último, flutuação. Tá, não totalmente o último. Mas é o último dos principais poderes dele. Flutuação. Ele na verdade não fica tanto tempo assim voando, mas das maiorias das suas aparições, ele aparece flutuando. Como ele pode mudar de forma, isso acaba ajudando ele também a caçar. Já que, como ele é um predador silencioso, ele pode mudar de forma. Tipo, tomar a forma de um homem para poder enganar sua vítima. Sei lá, um homem velho, barbudo, assim, que pode estar falando, te aconselhando a ir lá. E acabar enganando ele. Galera, ele pode aparecer em qualquer lugar, até mesmo dentro da sua casa. E ele também é absurdamente rápido, mano. Ele pode chegar até uns 90 km por hora. É muito rápido. E também, mano, ele é imbatível, velho. Ele é absurdamente poderoso, velho. Não adianta, velho. Você pode fazer de tudo. Você pode até fugir, pode passar o carro em cima dele. Não vai adiantar nada, velho. Ele é muito forte. E por ele ser muito forte, também muda seu comportamento. Antes ele era um pouco mais calmo. Hoje ele é uma criatura sádica e psicótica que gosta de duas coisas: morte e carne humana. Esse ser também é bem conhecido por ser bem psicótico, como eu disse. Ele aparece em casas, florestas e até mesmo quartos de criança embaixo da cama. Esse ser é incontrolável. Ninguém conseguiu conter esse bicho, já que como ele é poderoso, ele também se mostra muito mais inteligente do que um ser humano adulto. Esse ser não pode falar, mas ele possui alma, galera. Ele possui alma, só que sua alma é podre e cheia de ódio. E também esse ser é conhecido por se engana, por ele enganar suas vítimas. É, velho, tipo, se você olhar bem, como Cartoon Cat, ele parece demonstrar um ser que não é um ser absurdamente perigoso. Parece até ser um ser calmo, mas ele tá te enganando. Como ele pode mudar de forma, ele pode se transformar em monstro, pode tomar a forma de sua família, pode até mesmo tomar a forma de outros monstros, como de Siren Head, até mesmo do Cartoon Cat. Ele pode te enganar, mas a sua forma física é a do aquele largato. A sua aparência. Como eu disse, ele é bem parecido com a Indominus Rex, só que com algumas diferenças. Com algumas diferenças bem poucas. Seus olhos são maiores, seus dentes são bem mais afiados. Ele tem garras bem maiores, sua cauda é maior, suas pernas são bem mais musculosas. E ele também é bem mais inteligente, conseguindo até mesmo superar a inteligência de um ser humano. Suas escamas são completamente brancas e ele age como um fantasma. Infelizmente, ele não pode possuir vítimas, mas ele pode tomar forma delas. E também até mesmo pode fazer sons
parecido com rosnados. Na verdade, não é um som parecido com rosnado, porque é um rosnado. Você até mesmo pode perceber. Esse ser também é muito rápido, como eu disse, pode chegar até 90 km por hora, que é, na verdade, a velocidade normal, pois o total de velocidade dele é de incríveis 300 km por hora, velho. Tipo, não dá pra correr dele, velho. Não dá pra fugir, não dá pra passar em cima do carro, não dá pra deter, não dá pra fazer nada. Ele vai te pegar, velho. Ele vai. E por isso, mano, que Roundhead Rex é o meu monstro mais perigoso. Espero que tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve no canal. Todo fim de semana eu vou postar vídeos. E quem sabe outros dias também. E falou!